sargento, usted no debió permitir esto, señora sargento. Usted no debió, no podían abrir esa caja. ¿Por qué? Saudações, amigos, tudo bem com vocês? Aqui no Brasil, o voto impresso, desde o início da República, foi sinônimo de fraude. Em 1996, a gente implanta um sistema de urnas eletrônicas e acabou a fraude. Isso que está acontecendo na Venezuela hoje não tem nenhuma chance de acontecer no Brasil. Ou tipo de denúncia que Trump fez na eleição anterior, que ele perdeu, de votação pelo correio. Aqui, a votação é eletrônica, o código-fonte é aberto um ano antes, todo mundo pode fiscalizar, a gente traz observadores estrangeiros, abre para a imprensa, abre para os partidos, abre para a Polícia Federal, para o Ministério Público, todo mundo pode olhar. E depois a gente lacra o programa, as urnas nunca entram em rede, portanto elas são irraqueáveis, você alimenta as urnas por pen drive, que você tira do sistema depois que ele é lacrado. Não tem nenhuma chance de fraudar a eleição no Brasil. E, portanto, nós nos empenhamos para não deixar voltar o voto impresso. O pensamento totalitário, quanto mais a esquerda e o mundo que se acha civilizado querem criar uma verdade, maiores são as chances de conseguirem o contrário do que estão querendo. A esquerda em geral, as classes culturais e a mídia global mostram-se cada vez mais escandalizadas com o que consideram o avanço da extrema-direita no mundo. É Donald Trump, é Javier Milei, é Jair Bolsonaro. É mais uma porção de gente que ameaça ganhar as eleições livres, fazer no governo o que a maioria quer que seja feito e devolver a lógica à vida política. Isso tudo, esse seu modo de ver as coisas, vai eliminar a civilização humana da face da Terra, será o fim da democracia e a vitória do fascismo, do racismo, da homofobia, do ódio ao estrangeiro, às mulheres e aos índios. O que a maioria, o que a esquerda, os comunicadores e os intelectuais têm se recusado terminantemente a fazer até agora é uma pergunta-chave. Por que, afinal de contas, todos esses Trumps, Milleis, Bolsonaros existem? E por que tanta gente quer votar neles? Nenhum dos três foi enviado ao mundo pela providência divina para punir o homem por seus pecados. Também não são produtos da crise climática. Não vieram do espaço sideral. Ninguém faz a pergunta porque ninguém quer ouvir a resposta óbvia. O perigo da direita foi criado integralmente pela própria esquerda e por suas neuroses. A mais agressiva delas é a exigência de que as pessoas parem de pensar. Trata-se de um movimento maciço de supressão do mercado livre, ao mercado livre e racional de ideias. Aquele em que você fala uma coisa, um outro defende o oposto e a maioria dos ouvintes decide qual dos dois tem razão. Em vez disso, os filósofos, os bilionários globais socialistas e a imprensa que se tem como séria, e não é, né? Criaram um sistema de pensamento totalitário pelo qual a sua única participação no debate consiste em concordar com o que lhe dizem. É a opção de ter a sua própria ideia a respeito de alguma coisa? Não está disponível para ninguém. Não é apenas proibido discordar. Qualquer discordância é imediatamente punida com seu indiciamento pelos seus delitos, extremismo de direitista. Fascismo, nazismo, machismo, racismo, xenofobia, misoginia, homofobia e discurso de ódio em geral, para ficar no grosso. A nova doutrina, acima de tudo, não admite a existência de fatos. Fatos são hoje os principais suspeitos para a esquerda e sua visão do processo civilizatório. Se estão em desacordo com essa visão, são automaticamente fascistas. E em vez de contestados pela observação da realidade, têm de ser suprimidos ao debate político. É inevitável que haja um Donald Trump, para começar, quando o público ouve com um pouco de atenção o que a mídia de qualidade diz a respeito dele e da campanha eleitoral dos Estados Unidos. Basicamente, não faz nexo. Ou seja, se isso
que estão falando a seu respeito e sobre o seu adversário, então está na cara que Trump é o nome mais certo para ser eleito como presidente. A verdade é que os jornalistas, as celebridades, os adversários contam para o público uma história que o público não vê. Pior ainda, frequentemente vê o exato contrário do que contam, e não apenas sobre Trump e a campanha. É, cada vez mais sobre qualquer assunto. Você é acusado de ser racista sem nunca ter praticado um ato de racismo na vida. Apenas porque não é negro. Não tem o direito de dizer que o homem e mulher são seres biologicamente diferentes. É acusado de ser um psicopata social porque, por achar que as pessoas com mais talento, mais mérito, mais trabalho merecem as recompensas que obtiveram. Não pode se opor à imigração ilegal, aos ataques à cultura, nem à mutilação de crianças que os pais consideram confusas sobre o próprio gênero. Está proibido de considerar que os sete anões são anões, que a Branca de Neve é branca e que a gente 007 é homem. O resultado desse apagão geral do raciocínio leva cada vez mais gente a pensar. Aquilo que estamos ouvindo é tão grosseiramente falso, irracional e idiota que o correto só pode ser o contrário. As estaturas que Trump tem hoje nos Estados Unidos e Bolsonaro tem hoje no Brasil são possivelmente a prova mais evidente das leis geral do efeito reverso na política. Quanto mais a esquerda e o mundo que se acha civilizado querem criar uma verdade, maiores são as chances de conseguirem o contrário do que estão querendo. Sustentam como se fosse uma realidade científica. Por exemplo, que Trump faz o discurso de ódio. É algo tão indiscutível. Segundo o New York Times, quando o movimento de rotação da Terra mas quando se olha um pouco para a vida real, é Trump quem acaba de levar o tiro que só por milagre não lhe atravessou a cabeça. Como é possível pensar o cidadão comum que Trump seja acusado de incentivar a violência, se é ele mesmo que estão tentando assassinar? A propósito, o que ele diz, palavra por palavra, que pode ser racionalmente descrito como uma pregação de ódio? O que ele já disse que seja pior, digamos que Lula diz o tempo todo de Bolsonaro, não feche. Esse esforço maciço para suprimir os fatos que já vem rolando há anos e se torna cada vez mais desesperado é apenas natural. Assim que alguns bilhões de indivíduos atualmente, no desfrute pleno de suas capacidades mentais, ou até mesmo nem tão pleno assim, cheguem a conclusões cada vez mais opostas ao que eles querem impor. As pessoas em geral não prestam muita atenção nas cretinices que ouvem, pois tem mais o que fazer na vida, né? Tem mais o que fazer na vida do que levar jornalistas a sério. Mas tendem a perceber mais cedo ou mais tarde que estão sendo tratados como otárias. Ainda no caso da campanha eleitoral dos Estados Unidos, tenta-se agora emplacar a miragem de que o presidente Joe Biden é um herói da democracia mundial por ter desistido de concorrer à eleição e passado a sua vice Kamala Harris a missão de salvar a humanidade da destruição que Trump está tramando. É tudo patentemente falso. Durante 2 anos, Biden tem demonstrado que o sistema neurológico está com avaria grossa, como dizem as seguradoras de navio. Durante 2 anos, seu partido, os arquimilionários que se apresentam como os novos motores da filantropia e da mídia tradicional, sustentaram a mentira de que ele estava no auge de suas potencialidades de estadista. Como um dos grandes partidos dos Estados Unidos que já colocou na presidência Franklin Roosevelt e John Kennedy foi chegar a uma Kamala Harris, hã? Todo este estado se ha ido a la calle, unido en esta ansia de libertad y en este anhelo de volver a unir a nuestras familias. Y en este recorrido nos toca llegar a Cojedes este viernes 21. Por eso quiero invitarlos a que nos encontremos a las 10 de la mañana en San Carlos y a las 4 de la tarde en Tinaquillo, recorriendo este estado maravilloso de gente noble, laboriosa, valiente, organizada, porque vamos a ganar. Escúchenme bien, vamos a ganar. Y
quiero que pongamos a Cogedes desde primero. Nos vemos este viernes en Cogedes, los quiero muchísimo. Dios nos bendiga. O problema disso, o problema central disso, tudo é terem achado que a realidade era o que queriam. Os fatos somos nós e não o que está acontecendo. Diziam a si próprios que, e ao público pagante. Trump, segundo eles, estava liquidado. É seguido apenas por uma minoria de fanáticos. Vai adotar o nazismo como sistema político dos Estados Unidos e foi bombardeado na justiça como ninguém havia sido antes. É que nem Bolsonaro aqui no Brasil, né? De repente se deram conta de que as mentiras que sustentam há anos eram apenas isso, mentiras. E que a consequência prática de sua linha de ação iria ser derrotada por Biden nas eleições de novembro. De um momento para outro, seu candidato perfeito passou a ser um risco mortal para a democracia e foi selvagemente massacrado até renunciar a... No cargo, ela não conseguiu formular nenhum pensamento coerente. Fracassou na única tarefa que recebeu, fazer alguma coisa. É o resultado direto da decisão por parte de tanta gente de abandonar o livre debate de ideias, a observação dos fatos e a competição entre os pontos de vista diferentes como instrumentos de ação política. Em vez disso, propõe que o mundo acredite em vez de raciocinar, e não que acredite nele, seja lá no que for. Dá para levar a sério o que os bilionários sem ocupação definida se apresentem hoje como gigantes na luta pelos pobres e humildes? Da mesma forma, por que ninguém da esquerda em seu habitat se dispõe a debater com argumentos qualquer das ideias de Donald Trump? Não há nada do que ele diga que não possa ser contestado com razão, mas o universo civilizado só consegue repetir que Trump não pode existir como político ou como ser humano. Nunca se apresenta um fato concreto para demonstrar que ele vai eliminar o regime democrático nos Estados Unidos, ou que prega o ódio, ou que vai declarar a Terceira Guerra Mundial. Em vez disso, preferem-se ter fé em Robert De Niro e substituir o raciocínio lógico pela histeria. É, o De Niro falou que é o horror do Trump. Ator, né? Sempre tem um artista aí, um babaca, pra falar merda. É o mesmo método que se aplica a Bolsonaro no Brasil. Ou a Milei, Giorgia Meloni, Marine Le Pen, Viktor Orbán, a quem e quem demais se mostra capaz de representar qualquer maioria em qualquer lugar do mundo. A mais assustadora delas é a massa que trabalha, quer melhorar de vida e não concorda quando dizem que 2 mais 2 são 22. É isso, mais que qualquer outra coisa, que deixa a esquerda de hoje com medo. A classe trabalhadora que existe na vida real, suas lideranças fizeram um mau negócio. Abandonaram há anos os trabalhos de carne e osso, que sempre alegaram representar.
E em seu lugar, puseram os executivos da Disney, os imigrantes ilegais e o direito dos transgêneros a entrarem no banheiro das mulheres. As suas causas são o aborto, a vacina, a censura das redes sociais. Os seus heróis são George Soros, o Hamas, os combatentes da mudança de clima. No Brasil é o S, Pibi, T, Pibi, F, Pibi. Querem que as pessoas comam insetos em vez de carne, arroz e feijão. Não querem que tenham filhos. Querem que a agricultura seja substituída pela vegetação natural. Não querem ver, sobretudo, que sua clientela hoje é a minoria. E que a direita se tornou a verdadeira representante do mundo do trabalho. É essa a questão. Não é Donald Trump. Não é Milei, nem Jair Bolsonaro. Artigo do J.R. Gozo para a Revista Oeste. Y todo el mundo lo sabe, todo el mundo lo sabe. Quiero que sepan que esto ha sido algo tan, tan abrumador, tan grande, que hemos ganado en todos los sectores del país, en todos los estratos del país, en todos los estados del país, en todos ganamos. Y todos los que estamos aquí, el mundo entero, lo vimos en las calles. Sabemos lo que hoy pasó.